Fury. Desde que você partiu, as coisas pioraram muito. Por que você acha que eu voltei? Você não está em forma para a luta que está diante de nós, velho amigo. Isso é pessoal. Poucos de nós sabem das guerras travadas nas sombras que assolam este planeta. Sente-se responsável? Onde estão os Vingadores? Essa é uma guerra que eu tenho que lutar, sozinho. Você é o homem mais procurado do planeta. Não tem ideia do que planejaram pra você. O grande Nick Fury. Última luta.